que é igual você, tudo. Vou fazer chubaré tranquilo. Movimenta, Gui. Tem flash? Ele quer tirar tua colesterol, é, Renato? Tremendo demais. Mais se leve que o meu olho. Eu tô tremendo demais. E eu piorou. E eu tô numa má posição, você também? Ombro. Evitando de bater no meu peito. Vamos, Guilherme. Essa mão baixa. Vamos, Guilherme. Tá piga, velho. Vai parar a barba? Vai parar?